Segundo dia, expedição Cinzando começando. E aqui todo mundo trabalha. Olha lá, vai lá, amigo. Arruma a bagagem aí. Aí, tá vendo, senhoras e senhores? É por isso que a Bíblia fala assim, ó. Os filhos são como flechas na mão do arqueiro, tá vendo? Agora eu só fico falando, coloca ali, arruma lá, olha só. Sensacional, né, senhoras e senhores? Sensacional. Minha mochila do notebook tá aqui. O primeiro dia vocês assistiram na quarta-feira, não foi isso? Vou colocar bem aí a mochila, Gabriel. Bem nessa. Vou colocar aí. Vai ficar aqui mais fofo aqui, ó. Vê se cabe nesse quadradinho aqui. Aí, tá vendo, senhoras e senhores? Nota 10, né? Nota 10. Acabei de olhar a água, o óleo. E dando aquela funcionada. Vamos deixar esquentar bem. E vamos começar o segundo dia da Expedição Cinzano. E a Expedição Cinzano não. Expedição Trovão Cinzento. Mas tudo é cinza, Trovão, né? Trovão Cinzento! Começando aqui no posto, abastecendo, obviamente. Dando aquela confere na calibragem. Netão, quantas libras você colocou, Netão? Coloquei 34 libras. Eu tava conferindo, olha lá. 34 libras, senhoras e senhores. Acabei de conferir aqui, abastecemos. E, senhoras e senhores, não, é isso mesmo, senhoras e senhores, saudações. Aqui que eu falo, então, falamos direto de Rondonópolis e vamos começar mais um dia de expedição Trovão Cinzento. Como vocês viram, chegamos em Rondonópolis, vamos sair daqui agora, a segunda igreja batista de Rondonópolis, estou de frente para a igreja batista aqui, ó. Quem conhece essa região aí? Olha lá. É um posto Shell, como falei pra vocês, espero que seja um posto muito bom. E estamos aqui agarrados na orelha, show de bola? Vamos aí agora, estamos um pouquinho tarde aqui, hoje. Mas vamos agarrar na orelha, vamos ver se nós chegamos a almoçar no Angico hoje. O Angico é nota 10, restaurante lá em Bandeirantes, antes de Campo Grande. Chegar lá eu mostro pra vocês, eu já mostrei uma vez, né? Vou mostrar de novo, bora! Chegamos na divisa Rio Correntes, Mato Grosso e Mato Grosso do Sul. Olha que beleza, senhoras e senhores. Eita, nós. Esse barulho que vocês estão escutando é meu relógio. Olha lá. Antigamente era bem aqui assim, né? Quem tá vendo duas pontes ali, ó. Uma à direita, uma à esquerda, olha lá. Aí essa ponte à direita ali, ou não terminaram a ponte, não sei, enfim, algo aconteceu, alguma fatiqueza que não terminaram. Aí você vem aquela belezura de mão dupla, chega na ponte, fica a mão única, mas tá bom, deixa, não tem trânsito aqui agora. Olha aí o Rio Correntes aí, ó, que beleza, hein? Rio Correntes, ó, divisa de estado, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul. Ponte sobre o Rio Correntes, extensão 140 metros. E entramos agora no lindo e belo estado do Mato Grosso do Sul. A vida como ela é tudo relativo, né? Agora nós estamos aqui no Mato Grosso do Sul, né? Nós queremos chegar lá. Aí quando tá lá, você quer chegar aqui. É isso aí. Só que eu tava pensando em fazer. Vocês sabem a história das estrelas Michelin, que classifica restaurante? Quem sabe da história, como começou essa classificação? Foi o pessoal da Michelin que tiveram a brilhante ideia de motivar o pessoal a rodar e visitar restaurantes, e eles davam a estrela Michelin. Ia no restaurante longe e falava assim, ó, esse restaurante aqui tem 3 estrelas, 4 estrelas, 5 estrelas, 1 estrela, enfim. Mas para ganhar uma estrela Michelin, tinha que ser uma coisa realmente muito boa. E hoje a estrela Michelin virou sinônimo de alta gastronomia. Aí ele é chefe com estrela Michelin, restaurante com estrela Michelin, né? E Michelin é uma marca de pneu. Olha só que genial foi essa ideia. Aí o que eu tava precisando fazer? Ontem, senhoras e senhores, nós fomos aos extremos, né? A gente tinha vontade de almoçar num determinado restaurante e dormi num determinado hotel, e os dois decepcionaram. Eu tava pensando aqui da gente classificar os locais. O que vocês acham? Um bico? Nós estamos na dúvida aqui.
Vai ser o bico ou garra? Por exemplo, ah, esse restaurante aqui é 2 bicos, 1 bico, 3 bicos, 5 bicos. Máximo de 5 bicos. Ou 10 bicos, não, não, 5, né? Pra ficar no como uma estrela. E aí, o bico ou garra? Eu vou falar assim, ó, esse restaurante aqui é 2 garras. Esse restaurante aqui é 5 garras. Por exemplo, o restaurante do almoço de ontem é uma unha. Nem uma garra. O Gabriel falou que é meia unha. Entendeu? O Miguel falou que nem unha não é. O Mig falou que é 0 nota. Como é que é, Mig? Fala alto aí. Eu falei que é 0 unha. 0 unha, pra vocês terem uma ideia ontem do restaurante. O hotel. O hotel, vou dizer pra vocês ali, duas unhas por causa do café da manhã. Agora, o jantar na Rondo Grill, aqui em Rondonópolis, no shopping. É, tu merece 3 unhas. Não, 5 unhas. 5 unhas não. 5 garras. 5 garras. É, porque é garra, certo? E a garra, você sabe, a garra da águia tem 4 unhas. Então você imagina, se é uma unha, imagina a qualidade. Nenhuma garra não conseguiu alcançar. Agora o restaurante ontem era 4 garras tranquilo, hein? 5 garras? 5 garras. Então vê aí, o que vocês acham melhor? Garra ou bico? E quem sabe eu fazer essas classificações aí dos lugares aí? Aí alguém vai falar assim, ah, mas você tá falando que o meu negócio não presta. Falei, não, eu não, é ruim mesmo, hein? A comida ruim. A comida do almoço ontem, ruim, fática. Aí o Mick falando aí, ó. Pra vocês terem uma ideia, eu vivendo comer só alface e alface. Não pegou. Não fez uma refeição. Não montou a refeição. Beleza? Então é isso aí, ó. Agora estamos no estado do Mato Grosso do Sul. Gostaram dessa ideia aí de a gente fazer classificação? Ou bico ou garra? Não, vamos decidir aqui. E quando você estiver assistindo esse vídeo, você dá a sua opinião aí. Beleza? Aqui, esse aqui é o posto fiscal do lado do Mato Grosso do Sul. O posto fiscal do Rio Correntes, aí tem um desse lado do Mato Grosso do Sul e um lado de lá do Mato Grosso, Alguns somos do norte. É, ele está ao norte, mas não é Mato Grosso do Norte. Sensacional. Vamos lá então. Uma coisa que já é tradicional nas viagens de família é almoçar aqui no Bife na Chapa do Angico. Ou melhor, Angico Bife na Chapa em Bandeirantes, Mato Grosso do Sul. Você gostou dessa ideia aí de classificar os locais com garras? A gente foi ver aí pensando daquela hora pra cá e decidimos que vai ser garras. Não bico, garras. Cada garra de 1 a 5 garras. Se for unha, porque o lugar é purgueiro. E aqui, nesse Angico aqui, a comida aqui é 5 garras com louvor. Um dos melhores bifes na chapa que você vai comer. Sensacional, senhoras e senhores. Aqui, ó. Já achei uma vaguinha aqui da Trovoada aqui, ó. Nessa sombra aqui, ó. Vamos deixar ele, estamos descendo, estamos esperando. Chegamos na hora, 11h40 e pouco, ó. Motor funcionando. Vai ter sempre uma Zé frisada, né? Então vamos ali, quando chegar, vamos lá pedir. É a la carte, né? Você pede, é feito na hora. A gente vai falar pra vocês, vamos mostrar. Eu vou mostrar pra vocês a alimentação. Olha ele aí, ó. Olha quem é fã aqui, ó, do Angico. Vamos lá. Ô, Mig, que alegria, hein, Mig? Tava bom o seu bife? Tava muito bom. É, muito bom, beleza mineral. Rapaz, chegou o bife ali pra nós, chegou. E aí, a gente nem teve tempo de gravar, não. Foi todo partindo pro ataque, hein? Olha, senhoras e senhores, sensacional. Olha, uma Hilux, Dimas, ali. Olha mais uma ali, Dimas. Mais uma ali. Vai. Outra Hilux aqui. Oi. Oi. Tô olhando as caminhonetes. Olha esse W4 lá. Oi. Mas cadê as outras caminhonetes? Mais uma lá no cantinho. Uma preta ali, ó. De 6 diante aqui, ó. Ué. Só tem Toyota? Ah, tem um S10 ali. Tem um S10 ali. Ah, tem uma Hilux ali ainda. Senhores, vocês estão vendo? O pessoal fica falando, é, por que isso que é aquilo, bom? O mercado responde. Eu sou toyoteiro? Eu não sou toyoteiro. Eu não sou. Então, senhor, aqui é 5 garras. Quantas garras você dá, amigo? 50 trilhões mil, 10 mil. Olha aí o tanto de garra que o Mig deu pro Angico, senhoras e senhores. Almoçamos agora, 12h51. Vamos sair agora.
essa hora aqui, depois do almoço, eu vou dizer para vocês, é aquela hora que, na minha opinião, é mais complicada na hora das viagens. Porque todo dia a gente tem aquele costume do sono do guerreiro, né? Se bem que aqui no Egito tem uma rede, né, Migi? É, nunca uma rede. Tem rede para ficar lá, seus filhos. Quem quiser ficar na rede, tem uma rede ali para ficar. Ah, tá, aquela rede. É aquela rede de balançar lá. Então, vou fazer o seguinte. Se você estiver passando aqui, Campo Grande, é em Bandeirantes aqui, o nome da cidade, Bandeirantes. Sentido Rondonópolis para Campo Grande, tá à esquerda. Pode parar na hora do almoço. Se programa, passa aqui na hora do almoço. Até 2 horas da tarde estão atendendo no almoço aí. Muito bom mesmo. Bife de... Eu gosto de falar de comida, né? Bife de picanha, filé, contra filé e frango. Filé contra filé, picanha e frango. Show de bola! Muito tem bom. PF comercial, certo? Farofa gostosa, muito bom. Feijão bom. Olha lá o Gabriel. O Gabriel é suspeito de falar que ele é fã do Gico, compra copo e tudo. Gabriel, como é que tava? Fala aqui, o Mico falou da farofa, do arroz. Pra mim tava tudo bom. Vai, senhores, então é isso, ó. Um Red Bull ali, certo? Tomar um Red Bull agora, o pessoal fala, não toma Red Bull, netão. Fazer o quê? Daqui a pouco, mais tarde. Beleza? Então, senhores, vamos seguir viagem. Aqui já ficou tradicional, a gente sai de viagem, dorme em Rondonópolis, Rondonópolis já mostra aqui, daqui vamos para Dourados. Aí depois de Dourados, que a gente decide qual caminho seguir para o sul. Muito bom! Senhoras e senhores, olha o que nós temos aqui. Um comboio do Exército Brasileiro com essa viatura especial. Eu achei que fosse uma Grala Marroá, mas está muito bruto. Olha esse cubo aqui. Olha esse cubo. Olha a redução nesse cubo. Netão, mostra-me que redução, não tô entendendo, Netão. É isso aqui, ó. Tá vendo isso aqui? Isso aqui, ó. Aqui dentro tem um redutor aqui, ó. Bem aqui, ó. Certo? Isso aqui é um Iveco, senhoras e senhores. Isso aqui é uma viatura de Iveco. Eu vi a notícia que a Iveco tinha vendido pro Exército Brasileiro. Olha isso. Acho que é o Iveco Massif, o nome desse veículo, né? Vocês aí do canal, coloca para mim o nome dessa viatura aí. Senhoras e senhores, que brutalidade esse carro. Que brutalidade essa viatura aqui. Olha isso. Olha essa suspensão, cara. Olha um freio ali no meio. Tá vendo isso de freio ali? Ó, uma cinética. O freio dele é no meio, ó. Não tem freio aqui. É lá dentro, ó. Ó o freio ali, ó. Rapaz, olha isso. Olha. Tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis pranchas aqui. Aqui, um aqui, um aqui. Lá. Mas é tudo igual. Verdadeiro uso militar, né? Ou melhor, literalmente uso militar. Tô quase subindo aqui em cima. Vai que os recrutas vêm. Fica brabo. Olha o sistema de freio aí, ó. Rapaz, olha. E esse amortecedorzinho aqui? E essa bandejinha? Olha só, rapaz. Que sensacional, rapaz. Quando a gente fala uso militar, olha só. Nota 10, hein? E top essa camuflagem aí, hein? Olha os pneus. Michelin X radial 325-85-16. Tá vendo? Não pode passar de 16 um pneu de caminhonete. Passou 16, começa a dar zebra. Nem o exército usa mais que 16. Olha lá. E essa traseira aqui? Os pivôzinhos. Tô vendo uns pivôzinhos ali. Rapaz, olha isso.
trovada tá bem ali, ó, aquele caminhão dando ré. Já parou já. Olha a trovada aí. Eu tava passando na BR ali, ó. Falei, ah, não, vou lá ver. Fui ali e voltei. Falei, vou lá voltar. Temos que registrar esse momento, não é mesmo? Iveco, senhoras e senhores. Eu vi essa notícia que a Iveco tinha vendido viaturas. O Exército Brasileiro. Ah, não resisti não. Vamos olhar dentro? Olha dentro. Vocês conseguem ver dentro aqui? Chegou a tropa. Sensacional, hein? E olha uma coisa interessante que eu tô vendo aqui, ó. 22 metros, 3,70. A largura é 3,70 das pranchas do Exército. 3,70. Deve ser porque é pra carregar os tanques de guerra, né? Que são pranchas de 4 eixos, ó. Sensacional, hein, senhoras e senhores? Olha aí, senhoras e senhores. O pessoal achou que eu fosse da corporação, ó. Olha lá. Maquinário do Exército. Muito top. Muito top. Olha, tem uma carreta ali, outra aqui. Eu acho que eles vão esperar todo mundo chegar junto ali, ó. Tem outra saindo. Tem duas, uma, duas, três, quatro, cinco, seis pranchas. Com esse veco em cima aí. Olha isso. Tô aqui em Campo Grande, saída pra Dourado já. Tô no posto Savana. Olha lá, vai sair, ó. Iveco, acho que é Macife o nome desse veco aí, não é isso? Então, mas o Exército não sei o que. Ah, tô nem aí não. O legal é a viatura 4x4 ali, ó. O legal é o 4x4 ali, ó. Sensacional, olha lá, vai sair agora ali. Vai sair todo mundo no rebanho ali. Ou melhor, na manada. Só caminhão traçado também, hein? Rapaz, que brutalidade essa viatura da Iveco aí, hein? Que brutalidade. Olha lá. Fala a verdade, viajar de carro é sensacional, né não, senhoras e senhores? Olha o que vocês estão vendo aí. Tá até top esse comboio aqui, ó. Olha, eu vou pintar um carro dessa cor aí, hein? Eu acho que é adesivo, não importa. Essa cor é style pra caramba, hein? Aqui não é traçado esse cavalo aqui. Essa pranchinha aqui é de 3 eixos. E aquela de 4 eixos, o cavalo era traçado. Olha. Esse é traçado. E a prancha de 4 eixos, tá vendo? O cavalo traçado. Olha os cubos redutores no caminhão lá, na traseira aqui. E 4 eixos. Então o cubo redutor é aquele pipiuzão ali que você vê bem no meio da roda ali que eu mostrei pra vocês, ó. Eu achei que fosse um Marroá. Eu achei que fosse a grela de Marroá, mas não. É o Iveco. Olha lá. Eu vou procurar essa notícia aí e vou botar um print dela. Olha lá. Olha, rapaz. Que top. E ó, uma viatura, mais uma viatura aqui. Outro guinchão aqui, ó. Nota 10, hein?
4 horas e 55. Acabamos de chegar aqui no hotel H+, que era um hotel da rede 10, que era um hotel 10. Eu conheci ele quando era 10 ainda. Chegamos aqui para fazer o check-in. Aí eu deixei o pessoal aqui, aí deixei a caminhonete funcionando. E vamos fazer o seguinte: eu vou ali para o posto agora, já vou abastecer ela hoje. Já vou deixar abastecida, certo? E aqui no Hotel 10, ó, tem um restaurante aqui do lado. Tem o posto ali na frente, vou abastecer lá, ó. Vou abastecer lá. Vamos lá abastecer. Eita, nós. Ei, tô na boa? Vamos lá abastecer. O seguinte, rapaz, hoje andamos mais 700 e poucos quilômetros, quase 800. A verdade é a seguinte: nós aqui, nós não, passar de 700 quilômetros por dia complica o meio de campo. Complica o meio de campo, senhoras e senhores. Não tem jeito. Fica um trânsito sem jeito. Fiz esse 10 ali, ó. Netão, você tá no posto, tá filmando, Netão? Meu nome é Friso, Zé Frizinho. Eu sou o Friso, Zé Frizinho. Vou abastecer e já voltamos aqui, beleza? Muito bem, senhoras e senhores. Chegamos ao fim de mais um dia da expedição Trovão Cinzento. Vamos descansar agora, né? Que ninguém é de ferro. A trovada é de ferro, mas ela também quer dar uma descansadinha, não é mesmo? Olha, eu não sei vocês, mas chegou 5 horas da tarde, a gente quer parar, todo mundo nós quer parar. A gente, 5 horas, chegamos aqui agora, vocês viram, 5 horas, para mim 5 horas. Já estamos no check-in ali, vamos entrar, vamos parar, vamos descansar, que amanhã tem mais, beleza? Tô aqui, agarrado na orelha, cansadaço. Mas vamos lá, partir pro abraço. Show de bola, senhoras e senhores? Vocês viram agora aí a expedição... A expedição não, os veículos do exército. É o Iveco LMV BR. 1,5 milhão cada um. Comprou 22 unidades. Tinha umas 10 aqui nesse comboio que vocês viram ali. 1,5 milhão cada bichão daquele ali. 1,5 milhão. Vamos ver se ele não vai ficar querendo aquecer aqui, né? Veículo italiano, será que vai querer aquecer aqui? Bom, 1,5 milhão cada bichão daquele, mas vale, né? Ali você vê recursos, ali você vê robustez dos militares. Eu achei que fosse uma rua, mas não, eu já falei no vídeo, né? É o Iveco LMV, procura aí. O Exército comprou em 2019, 22 unidades foram entregues em 2022 e fizeram a transferência dessas unidades para cá. Talvez vai ter algum exercício aí, alguma manobra, alguma coisa. Então, mas o Exército aquele dia pisou na bola com a população, gente. O Exército, a instituição Exército é eterna. Esses comandantes generais que estão aí são passageiros. Os anéis vão e os dedos ficam, certo? Não sei qual que será a próxima geração de militares do Brasil. Não sei se vai ser melhor, pior, não sei. Não sei se Jesus volta antes da próxima geração de militares. Enfim, gente. Instituição é uma coisa, pessoas são outras. O Brasil é uma coisa, políticos do Brasil são outras, beleza? Classe política do Brasil é outra coisa. Nada a ver. Não misture as coisas, tranquilo? Porque, em suma, são as pessoas que estragam belas instituições. Em suma, assim, no frigir dos ovos, o que estraga mesmo as coisas é o ser humano. Tranquilo? Então, vamos encerrar mais um dia de expedição cinzano. Expedição cinzano não, expedição trovão cinzento. E vamos agarrar na orelha, que agora estou cansado, hein? Mas cansado, meu amigo. Na primeira noite, a gente fica agarrado na orelha e tal, talvez não dorme. Talvez não, eu não dormi direito essa noite. Dormi tarde, acordei cedo, acordei durante a noite. Aquela adrenalina, enfim. Aí você toma bastante café da viagem para te manter acordado. Esse café também faz efeito à noite. E é desse jeito, beleza? Olha, o Gabriel tá ali, ó. Olha lá, tirando onda de patrão ali, olha lá. Olha lá. Aê, show de bola, senhoras e senhores. Nota 10, né? O Hotel 10 é nota 10. Show de bola. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito sua treinamento. Até o próximo dia da noite. Edição Trovão Cinzento, se Deus quiser, e aquele abraço. Eu falo tanto do Hotel 10, né? Acho que eu nunca mostrei ele por dentro. Olha aí, olha como é que é o quarto, senhoras e senhores.
Show de bola, né? Tem uma mesinha pra trabalhar ali, ó. E tem algumas coisas na vida que tem umas pequenas coincidências que são legais, não são? Olha onde eu parei, sem querer, querendo a trovoada. Praticamente na frente da janela do quarto. Sabe o que eu lembrei aqui agora? Do Luciano Soares. E o nosso encontro improvável lá na divisa de Paraná, do Paraná com Santa Catarina. Legal, né? Essas pequenas coincidências que não querem dizer nada, mas que são legais pra caramba são, né? Olha ali. Trovada bem aqui, ó.